Olha, é só pra deixar registrado que isso aqui, não comprem, tá? Uhum. Compra não. Compra não. Eu já comi o quê? Isso, dois negócios desse aqui. Entendeu? É, olha quem tá aqui hoje isso, comigo. Eu... 16 horas de carne, né? É. Isso. Você pode dar uma passada na aula. Olha aqui. Engasgada com milho, tipo eu. Porque a gente é dessa, a gente fala assim, terça-feira tá certo, não tá certo. Organizar, sei lá, né? Sempre tem uma pitadinha de sexta na minha semana que eles botam, entendeu? Entendeu? Porque assim, certo, não tá. Mas era a data que tinha. E a gente não vai conseguir ficar muito tempo sem se ver. E aí, pra não ficar tanto tempo sem se ver, a gente fez isso. Maridos estão aqui também, olha, maridos. Estamos aqui para usar uns assuntos. Uns assuntos. Estão resolvendo uns assuntos. Os assuntos. Mas enfim, isso aqui, gente, ó, não compra não, tá? Pegar aqui, quebra a esquerda e em algum lugar. Sumida por motivos de gravação. Gravei e levar filhos nas atividades pós-escola. Mas eu vou voltar para responder. Nossa terça tem talk. Vou fazer toda terça um terça tem talk desse. A gente bater um papo, cada semana um tema diferente. Hoje é livre. Tipo, aproveitem. Tudo que vocês têm vontade de perguntar. Vou responder. Só babados. Só babados. Yeah.